hora de banho. Gente, hoje a gente veio aqui no Shopping Grande Rio, em São João. Aí o Felipe veio trocar o documento do carro e a gente acabou comprando uma cama, porque tava na promoção, né? Felipe. Você comprou? Caraca, moleque! Desconto é a melhor coisa do mundo. Quem comprou uma cama com mais de R$1.000 de desconto? Pô, não, R$1.000 não. Pô. 800. 800, tá bom não? Tá ótimo. De razão de conta agora, né? Vai pro Paulo. Gente, a gente tá indo embora. Por quê? Porque a gente veio aqui só pra resolver o documento dele, do carro, no Poupa Tempo. Aí agora a gente veio aqui pra comprar um notebook também, porque ele tá precisando pra estudar. E tá muito ruim o dele, tá desligando toda hora, ele não tá conseguindo estudar, então ele vai comprar um. E aí eu já vou usar um pouco, né? Pra editar vídeo pra vocês. Né? Você vai emprestar, né? Vou deixar um pouquinho. Então, tô pensando no seu carro. Ah, coitado. Aí. Só que a gente não achou aqui, a gente só achou de outras marcas que eu não conheço, eu não sei se é bom, e a gente acabou não comprando. Gastamos um dinheiro que não era pra gastar na cama, mas estava na promoção, né? Não podíamos perder. Depois a gente repõe. Depois a gente vê o que a gente faz. E aí a gente tá pensando em qual shopping a gente vai agora. Se a gente vai no de Nova Iguaçu ou no Top Shopping. Porque a gente não sabe outro lugar pra ir. E aí torcer pra achar o computador. Gente, a gente passou em casa porque eu estava com meu pé sendo esquartejado. Aí quando a gente chegou, o correio chegou e entregou isso. Que foi um presente da loja Enfim Casados. Esses chaveiros são da mesma loja que a gente comprou para os padrinhos. Aí eu falei num vídeo que eu queria ter um desse e a vendedora mandou um pro Felipe, olha, só com o brasão e a data, e mandou um para mim também, igualzinho, só que rosa. Olha, gente, que fofo, amei. A loja é Enfim Casados, do Elo 7. Muito obrigada. Esse era o estado atual da minha lista. Ou seja, um verdadeiro lixo. Aí hoje eu imprimi novamente, botei ali, ó, preferência de cor e anotei o nome de todo mundo. Agora tá outra coisa, né, gente? Olha, tudo limpinho. Agora a gente tá no shopping de Nova Iguaçu, porque no Grande Rio não tinha. A gente vai tentar achar o notebook aqui. Gostou mais de como? Vai, Mu, mostra suas comprinhas pras meninas. Comprou uma carteira, até que enfim. Tava precisando, né, mulher? Que a pessoa não se mancava. Gente, olha a carteira dele antiga. Tá arrebentada já, o fichê que ela nem funciona mais. Aí. Nós usa até estragar mesmo. Olha. Que isso, moleque. Abre. Caraca, é muito bonito. Olha. Agora sim, agora vai, hein? Agora vai, hein? Foi quanto mesmo pra falar pra elas? 1.400. 1.400 na Ponto Frio, gente. Amei. Acho que eu tava segurando errado. Agora tá certo. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Gastamos o dinheiro... Todo, entendeu? Vamos ficar agora uns 5 meses sem gastar nada. E é isso. Quando a cama chegar, eu filmo pra vocês. É, vou deixar o contato aqui da loja que mandou o chaveiro pra gente.
E o notebook foi esse preço aí que eu falei pra vocês também. É isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e tchau.